Bom dia, meus amores. Hoje estou acompanhada de vários amiguinhos para dizer a vocês que estamos morrendo de saudades e que logo, logo estaremos todos juntinhos, se Deus quiser. Na nossa aula de ciências, falaremos sobre saúde. E para você, o que é saúde? Saúde não significa apenas não estar doente. Também inclui nos sentirmos bem e termos um bom relacionamento com as pessoas e com o ambiente em que vivemos. Daqui a pouco, Tia Márcia voltará. Dá aquele joinha confirmando a sua presença. Beijos, volto já! Cadeira? Ô, cabeça oca, com
Ai, meu coco! Essa doeu, hein? Agora, pra ver teatro tem que estar todo mundo muito esperto. Vocês estão espertos? Acho bom, porque vamos fazer uma brincadeira pra ver as histórias de hoje. Atenção, todo mundo coloca as duas mãos pra cima. Mãos pra baixo. Pra cima. Pra baixo. Pra cima. Abacaxi. Eu falei abacaxi, eu não falei abaixa aqui. Mais uma chance, hein? Tchau, tchau. Mãos pro lado. Cabeça pro outro lado. Agora troca de lado. De novo, tchum. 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 Tchum, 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 tchum. Caramba, deu nó na cabeça de vocês? Quase que deu nó na minha cabeça. Mais difícil, tchum, tchum, tchum. Mãos pra cima. Cabeça pra baixo. Agora, cabeça pra cima, mão pra baixo. Cabeça pra baixo, mão pra cima. Cabeça pra cima, mão pra baixo. Língua pra fora. Deixa eu ver a língua. Caramba, quanta língua comprida! E quem consegue encostar a língua na ponta do nariz? Estica o nariz. Estica o nariz, deixa eu ver. Caramba, quase que você conseguiu, nossa! Muito bem, agora sim, vocês estão prontos para ver a história. Tia Márcia preparou esse show para vocês. Vocês gostaram? Sim, tia, gostei muito. Que bom, Larinha, que você gostou. Agora vamos dar continuidade à nossa aula. Quem lembra do que falamos? Eu, tia, a senhora estava falando sobre saúde. Muito bem, Larinha. Sabemos que algumas práticas saudáveis nos ajudam a melhorar nosso relacionamento com o ambiente e com as pessoas que nos rodeiam. E que práticas são essas, tia? Me explica? Explico sim, Larinha. Conservar e preservar o ambiente. Destinar o lixo para locais adequados. Ajudar e respeitar o próximo e outras. Para sermos saudáveis, também precisamos de amizades, momentos de diversão e de descanso. Que legal, tia! Que atividades são essas? Brincar com os amiguinhos, ler bons livros, ouvir música, praticar esporte, entre outros. Agora chegou a hora da sua atividade. Em seu caderno, desenhe algumas atividades que você pratica em seu dia a dia e que faz você se sentir bem, contribuindo com a sua saúde. Entenderam, pessoal? Entendi, titia! Até a próxima aula! Tchau, amiguinhos! Tchau, meus amores!